técnica. Tá? Um bom profissional é aquele que consegue escutar a sua equipe. Um bom enfermeiro é aquele que escuta. Os primeiros enfermeiros assim. É bom de trabalhar com ele. Muito bom. Na abertura da Semana de Enfermagem da FASE. Esse é o momento da união de professores e alunos na busca de novos caminhos para o cuidado de saúde. Hoje a abertura está acontecendo com uma palestra dos aspectos éticos e legais do profissional enfermeiro. Essa palestra está sendo ministrada pelo enfermeiro fiscal do Corém, o enfermeiro Farley Sindô. E amanhã e na quarta-feira ainda teremos palestras em relação a H1N1, a tuberculose e a hanseníase. Esse é um momento importante para o crescimento dos nossos profissionais e principalmente dos nossos acadêmicos. Eventos como esse são importantes para engrandecimento do nosso currículo e também temos a oportunidade, além da qualidade de ensino da FUNORTE e da FASE, temos a oportunidade de aprender coisas novas, são palestras super importantes para o nosso conhecimento e também a integração com outros períodos, conhecer pessoas novas e professores também que estão ministrando palestras, que são excelentes profissionais. Eu vou chamar a equipe e vou negociar com a equipe. Nós vamos liberar ele e nós vamos ficar um pouco mais apertado neste dia. Te garanto que a equipe fecha. O que acontece? A equipe sabe que eu estou fazendo por ele, eu vou fazer pelo outro também. Isso faz da relação entre a equipe de enfermagem. Tá? Porque com certeza, se ele faltar, quem vai estar lá no dia vai trabalhar mais, não vai? Hoje nós falamos sobre os aspectos éticos e legais do cotidiano do profissional de enfermeiro, um tema extremamente importante na realidade que a enfermagem vivencia, de que tem que prevalecer o conhecimento, a ética e a legalidade nos atos. Um bom profissional, ele inicia-se com um trabalho um bom trabalho na faculdade. Um bom profissional é aquele que é um bom aluno. Então, convidamos a todos a continuar a participar desses eventos, porque com certeza é o que contribui para uma assistência e um cuidado de qualidade para a sociedade. Foi de suma importância a palestra do profissional Farley aqui hoje, pois ele trabalhou com a gente a questão de nós profissionais no campo de trabalho, de interagir com os demais enfermeiros, a importância do convívio, os aspectos éticos e legais da nossa profissão, em geral, nos dando a oportunidade de e nos ensinando a ter um bom convívio no campo de trabalho. Música.